De verdade, eu acredito que a felicidade tem que ser conquistada todo dia. Todo dia. E não só quando você chegar no seu objetivo. Você tem que gostar do que tá acontecendo. Você tem que gostar do processo. De todo dia acordar e pensar, caramba, eu tenho o privilégio hoje de ser melhor. De fazer algo para melhorar. De fazer algo para progredir. E não só esperar a felicidade lá no final. Então todo dia, você tem que agradecer que você pode estar fazendo o que você está fazendo. Que você tem a oportunidade para isso. Então, velho, não espera. Ah, vou ser feliz quando eu perder minha barriga. Vou ser feliz quando eu emagrecer. Vou ser feliz quando eu ficar gigante. Cara, seja feliz hoje. Hoje. Se você não está feliz hoje, tem alguma coisa errada aí no seu plano, cara. E repense. De verdade. Acabei de fazer um story, velho. Uma das vantagens de acordar cedo é o pôr do sol, o nascer do sol, lindo, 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 de manhã. A rua vazia. Se eu quisesse, eu poderia até estar sem máscara, porque não tem ninguém na rua, ninguém. Velho, e aí quando viu, já acabou. Muita gente fala assim, cara, não tenho tempo para fazer cardio. Será que não tem mesmo? Se tu dormir uma hora mais cedo e acordar uma hora mais cedo, será que tu não vai ter essa uma hora aí? Um tempo aí pra fazer. Olha só, cara, insano, né? Insano. Voltando a usar a escada, vou contar pra vocês que eu vi uma chave nesse visita. Quem é das antigas sabe que eu evitava, igual o diabo foge da cruz, o elevador. Mas vamos voltar pra isso, né? Moro no sexto andar e eu acabo chegando no mesmo lugar, no mesmo tempo, e aqui com umas categorias extras. Isso ajuda, isso conta. Como eu sei que eu cheguei no cardio, tem um cachorrinho me esperando aqui de barriguinha pra cima. E se você tá gostando da jornada, cara, com certeza os resultados vão vir mais rápido. Porque você nem vai sentir o tempo passar, você vai só viver. Então não força a barra, não tenta pular etapas para chegar lá mais rápido, porque lá você vai ser feliz. Seja feliz agora e o resultado vai vir. Então, pessoal, bom dia, meu amor, bom dia. Você acordou assim? Acordei. Nossa, de salto. Bom, hoje a primeira refeição não vai ser a famosa papeína com frutas, que já faz sei lá quanto tempo que eu tô comendo isso. Hoje é um dia especial, eu não posso falar muito o porquê agora, mas a gente logo vai ter uma notícia legal pra dar pra vocês. E a gente vai comemorar, tá? Então a gente vai tomar café num lugar que a gente adora, que aqui perto a gente foi uma vez, se apaixonou pelo lugar. E mesmo comendo algo que é meio fora da dieta, eu vou tentar sim bater os macros. É aquela coisa, chute os macros e não chute o balde. Então, é isso. Bora. Então o que eu pedi aqui foi um omelete com dois ovos, queijo branco, isso aqui são cogumelos e duas torradinhas pequenas. Isso aqui provavelmente é azeite de oliva e uma salada. Então vou estimar aqui, vou colocar as calorias aqui, provavelmente umas 500 calorias este café da manhã. E a Mandinha pediu errado, mas pediu certo ao mesmo tempo, né, cara? É. Café da manhã brasileiro, ela queria o americano. Mas French toast. Tudo French toast não, era waffle. Não, era French toast, waffle e avocado toast. Ah, é, isso. Mas tá aí um misto quente, pãozinho de queijo, bolinho, suco de tudo. Tem que comer bem, né, amor? Cara, quando o negócio é bom, a gente tem que falar. Amor, review do café da manhã.
É a segunda vez que a gente vem aqui. Impressionante. 10 de 10. Você é da região, porque eu acho que tem café cultura em outros lugares, vai, cara. É muito gostoso, é muito bem, o atendimento é ótimo, a gente não tá ganhando absolutamente nada pra falar isso. Eu só tô falando porque eu não quero que isso aqui feche, eu quero que continue tendo clientes pra gente poder vir, entendeu? Porque é muito animal, muito gostoso, nossa, foda, 10 de 10, vem. Então, pessoal, tá aí, estimei assim, 483 calorias, café da manhã, 29 de carbo, 30 de gordura, 22 de proteína. Então, pessoal, estamos voltando pra casa, já... decidi aqui com a Amanda que eu vou treinar agora pra matar logo de manhã. Não. E é isso, aí já termina o treino, já treinou. E aí pronto. E aí toca o dia. Eu já vou aproveitar e começar a editar esse vídeo aqui. Anyways, é isso. E a Amanda vai me surpreender no almoço de novo. Ah, não, já fiz 3 dias já. Nossa, amor. Só cozinhar uma batatinha. Os tubos, primeiros passos da nossa casa nova e, velho, muito feliz, muita coisa boa acontecendo. Bora treinar e depois bora comer. O principal motivo porque a maioria das pessoas demoram muito para ter resultado e ou desistem de fazer dieta, de fazer, de treinar, de enfim, de progredir, é porque elas tratam o ato de fazer dieta, o ato de treinar como um sacrifício, como uma coisa ruim, cara. E isso é a maneira completamente errada de fazer isso. Porque beleza, no começo você consegue até levar na força de vontade, naquele agora vai, entendeu? Mas se você entra na academia com vontade de ir embora, começa a comer a comida da sua dieta pensando no final de semana, na refeição do lixo, tá errado, cara, tá errado. Isso não vai dar certo, tá fadado ao fracasso. Todas as vezes que eu, e inclusive milhares de pessoas que eu conheço, velho, abordaram dessa forma, elas não conseguiram. Ou por várias e várias vezes de deixar a peteca cair, elas acabam desistindo pequenas vezes, aí fura a dieta, pisa na jaca, chuta o balde, e aí regride aí uma semana, duas, em um dia. Porque você tá sendo radical demais, a probabilidade de você não aguentar aquele radicalismo é muito maior, cara. Então, se você começar a perceber que você tá apertando o acelerador demais, velho, acalma, se acalma, porque tu pode tomar uma multa, e essa multa vai vir de você mesmo. E quando não é um baita de um acidente, né? Então, velho, vai na boa, com calma, no teu ritmo. Mesmo que alguém te passe no lado da estrada, vai mais rápido que você, vai na boa. Passa, fala, dá um tchauzinho e fala, boa, mano, isso aí. Mas vai na tua, cara, vai na tua. Não se compara com os outros. Ainda temos, mas prefiro ir assim bem aos pouquinhos, bem de boa, curtindo o processo todo, do que passar fome pra caramba e ter compulsão alimentar. Então, pessoal, de almoço eu vou mandar aqui um escondidinho rápido, que como que é esse escondidinho? Você pega frango, aqui já tem frango pronto aqui, 200 gramas de frango. Um purezinho maravilhoso que a Amanda fez, muito obrigado, meu amor. Que isso? Não tô ligado, expliquem aí embaixo. Purezinho de batata, tem um pouco de batata amassada, cozida, né? É requeijão e um pouquinho de manteiga, quase nada. E por cima eu vou colocar um pouco de queijo ralado, mussarela e tudo pesado, obviamente, e micro-ondas. E é só isso. 2, 3 e... E foi, prontinho. Então não tem segredo, escondidinho, é só esconder o frango com a batata. Purê de batata, no caso. Frango, purê de batata, queijo, micro-ondas e um pouquinho de orégano e manjericão em cima e fica perfeito. Não tem nenhuma salada, até vi ali que tinha na geladeira uma alface americana, mas não fiz salada ainda. Mas pode ter certeza que eu vou comer salada hoje. E pra acompanhar, multivitamínico e ômega 3.
E aí, amor, tá gostoso? Muito escondidinho? Bom, muito. Batata, o purê, o queijo, né? Puxa aí o queijinho pra gente ver. Então, os macros estão aqui. 200 gramas de frango, 30 gramas de queijo, 200 de batata, 30 de catupiry, isso tudo. 556 calorias, 23 de carbo, 14 de gordura, 77 de proteína. Bom demais. E pra quem pergunta, este é o aplicativo, ó. MyFitnessPal. E vocês achavam que não ia ter papeína hoje, vocês acharam errado, tá aqui. 40 gramas de caseína, mais 200 ml de iogurte, mistura, um pouquinho de adoçante, pá, e tá pronto, cara. É gostoso demais, é muita proteína, não é mesmo? E eu vou comer com melão, muito bom, altíssima quantidade, baixa caloria. Então, 300 gramas de melão, que dá muito melão, dá mais ou menos... 87 calorias, quer ver, ó, falta o iogurte aqui, assim que se coloca, iogurte, Fruitap, 200 ml, pá, pronto, tá aí, adicionado na minha refeição 3, e esta refeição gigante vai me dar 312 calorias, 34 de carboidrato, 1.8 de gordura e 44 de proteína, velho. Cara, é muita proteína e é muito gostoso. E saciante. Saciante existe? Não sei, mas vocês entenderam. Então, comi aqui melão. Melão com papeína. Um dos maiores motivos porque a galera desiste e não chega lá e sofre na dieta é a fome, cara. É a fome, tá? E um segredo muito simples e lógico pra você diminuir a fome é comer comida com altíssimo volume e poucas calorias, entendeu? Então, baixa densidade calórica e muito volume. Eu comer isso aqui, eu vou estar cheio. Se eu acabar de comer isso aqui, eu vou estar cheio e eu não vou ficar pensando em comida, não vou ficar com fome depois. Então, quando o corpo, o estômago se estica e se enche, ele manda sinais pro cérebro falando assim, ó, beleza, pode parar de comer. Deu. Entendeu? Comendo, por exemplo, arroz e frango, só um tantinho de arroz, só um tantinho de frango, 6 vezes por dia, isso é absorvido muito rápido, passa muito rápido, logo tá com fome, cara. Então coma coisas com altíssimo volume e baixa caloria, velho. Melão, por exemplo. Cara, eu tinha planejado comer bem de leve hoje, fazer mais uma receita pra vocês e tal, mostrar no final do dia. Mas aí no meio do dia, no meio da gravação, o que aconteceu? Minha mãe falou assim, Gabriel, vamos fazer um churrasquinho hoje, fazer uma comemoração lá em casa, não sei o quê, papapá, e chamar teu pai também. Pô, eu pensei, velho, por um segundo eu pensei, não, mas hoje eu tô fazendo dieta, vou marcar pra outro dia, outra hora. Mas não, hoje é um dia especial. No momento certo a gente vai explicar o porquê. Mas eu pensei, velho, quer saber? Eu vou fazer, velho. Quero fazer, vou mostrar no canal, inclusive, como eu faço pra lidar nessas situações. Que em um momento da minha vida eu achava, nossa, que bosta, tá ligado? Fui convidado pra alguma coisa. E agora, o que eu faço, né? Vou inventar uma desculpa pra não ir. Mas não, eu vou. E eu vou aproveitar esse dia. E vou curtir. Vou chutar o balde, vou comer de tudo pela frente, porque assim, agora já que eu saí da dieta, né, vou tomar cerveja, foda-se, né, meu Deus, vou chutar o balde. Não, eu vou fazer o seguinte, vou comer carne pra me satisfazer. Botei já no aplicativo, tipo, uns 300 gramas de alcatra, que é bastante carne, e vou tomar minhas cervejas. Posso passar, tomar mais do que eu planejo, porque agora são, o cara, né, consegue controlar. Agora depois o cara vai tomando um pouquinho mais, o copo vai ficando bom, toma às vezes mais do que, sei lá, planejo tomar 3 garrafas, fico tomando 6, né? Não é encher a cara, né? 6 garrafas, normal, para um cara do meu tamanho é tranquilo, bem tranquilo, inclusive. Perdi até a linha de raciocínio, né? Mas enfim, o ponto é, eu vou fazer o meu melhor. Aquela coisa, vou chutar
os macros e não o balde, entendeu? Não vou fazer 100% hoje, vou pensar que, ah, fudeu tudo? Não, vou continuar. É isso, cara. Melhor feito do que perfeito. Então, velho, pôr do sol maravilhoso, estou indo lá comprar pão agora pra galera, cervejinhas que estão aí atrás já. É isso. Então, chegamos aqui em casa, na casa de minha mamacita, que vocês conhecem, a rainha da cuca. Rainha das cuca. E a gente vai mandar um churrasquinho agora, o fogo tá aqui já, rolando. A gente tá esperando chegar o meu irmão, e aí a gente vai começar a assar. Tô tomando aqui uma cervejinha maravilhosa, e a minha mãe um vinho, e a Amanda não tá tomando nada agora. É. Oh yeah, this could all be over. We're not okay. Shattered glass everywhere. Tears of rage. Waiting for the rain to stop and take my pain away. Why'd you have to be that mean? Why'd you do me that way? We should know that we Oh. Ó, tem aqui, ó, Felipe. Quantos anos você tem? Eu tenho 27 anos. Oi, meu nome é Felipe, eu tenho 27 anos. Pai, fala teu nome e fala tua idade. Meu nome é Freddy Antônio Aronês Mendoza. É comprido, hein? Mas eu tô ainda tenho 60 anos. Então, esse aqui é uma pratinha de comida. Miolo de alcatra e salada. E, obviamente, cerveja. E essa aqui não é a primeira. Então, pessoal, já cheguei em casa e, cara, comi um pouco mais que eu deveria, bebi um pouco mais que eu deveria, a Lola tá ali reclamando. Mas é isso, cara, o importante é consistência, o importante é você não achar que jogou tudo pro alto e que, ah, foda-se, vou comer o que vier na telha e destruir, chegar em casa, abrir toda a geladeira e destruir tudo. Porque vocês são tão ligados que isso acontece. Quando você dá uma deslizada, a tendência é abrir a geladeira e realmente atacar, tá? Então, eu não vou fazer isso, eu vou pra cama, tomar um golaço de água e eu vou dormir. E amanhã a gente conversa, cara, porque agora... Tomei já umas e não tá legal. Então, bom dia, primeiramente, né? Esses foram os macros da minha última refeição. 1.200 calorias, 52 de carbo, 20 de gordura, 80 de proteína. 300 de carne, 1,5 litro quase de cerveja. E 100 gramas de pão, que dá uns 2 pães, assim, mais ou menos. Tá certo isso? Tá preciso pra caramba? Obviamente que não, né? Mas tá próximo. Tá próximo do que eu achei que eu comi, tá? Eu meio que contei depois, porque eu reservei um tanto de calorias. Passei das minhas calorias no dia? Muito provavelmente. Mesmo contando, dá pra ver aqui que eu passei, tá? E pode ser mais que isso? Ah, 200 calorias a mais que isso? 300 calorias a mais que isso? Mesmo assim, eu ainda não atinjo o superávit, que é mais de 3 mil calorias. Pra mim, pra eu ganhar peso, eu tenho que comer 3 mil e poucas calorias. Então, como eu não passei disso, então o estrago não foi grande. E isso é muito importante, você não ficar com aquela sensação de culpa quando isso acontece. Você acha que falhou na dieta e ainda não consegue aproveitar direito o churrasco, o que quer que seja, entendeu? Esse dia, pra mim, foi um sucesso, apesar de eu não ter batido minhas calorias, saca? Pra mim foi um sucesso. Por quê? Porque eu sei o como funciona a cabeça de quem faz uma dieta muito restritiva, que eu já fiz, que é assim, quando você tá naquela mindset lá de, tipo assim, tem que sofrer isso aí pra chegar mais rápido lá, e isso aí, no pain, no gain, e se você ficar fazendo essas coisas, tu tá sendo vagabundo, seria uma falha completa se eu tivesse passado as calorias e por causa disso eu pensei, ah, agora que eu já estraguei a dieta, vou comer a despensa inteira, coisa que eu já fiz antes, era sempre esse motivo, era de me cobrar demais. Agora eu não me cobrei demais. Beleza, não foi perfeito, mas e daí, cara? Pelo menos foi um dia que tu curtiu com a tua família, foi lá,
comeu a carne, comeu o churrasco, tomou outra cerveja, trocou ideia. E é isso, entendeu? Então, velho, aproveite a vida. Ela é curta. E aproveite esses momentos com a sua família, velho. Que é isso que importa.